vídeo de hoje eu vou ensinar vocês aí, como fazer uma farm de diamantes facinha no Minecraft Survivor. Pra você aí que não tá ligado, eu tenho um projeto de fazer uma vila totalmente oculta no Minecraft. A Vila Oculta da Neve, no qual eu vou ter todos os aldeões, pillagers e muitas outras coisas secretas, sem meus amigos saberem a localização dela, pra ninguém poder fazer nada. E pra esse projeto continuar existindo e ter uma forma segura de eu fazer todos os meus projetos, eu vou precisar de muitas coisas de diamante. Vocês vão entender o porquê. Confia em mim, vai valer a pena. Então, se você quer saber como eu vou fazer essa farm de diamante, se inscreve no canal, deixa o gostei e assiste o vídeo até o final. É muito importante que você assista tudo para entender tudo sobre esse projeto da hora que eu tô fazendo. Aliás, queria desejar a todos um feliz 2022. Esse ano vai ter diversas coisas diferentes, novas e legais no canal e em outros canais, se é que vocês me entendem. Então, é muito importante que vocês assistam todos os vídeos, porque cada dia que passar, eu vou dar um recadinho novo sobre essas novas fases do canal, que eu acho que vocês vão gostar muito, fechou? Desse tempo pra cá que eu fiquei off, que foi quase uma semana, eu fiz algumas coisinhas. A primeira é, eu botei remendo em tudo, menos no peitoral daqui, e eu peguei 32 pães. Porque pra quem não tá ligado, no último vídeo, junto com o YouTube Pedrux, a gente fez esse Amogos de Neve, no qual eu escondi um aldeão oculto da neve, que vai ser o nosso primeiro aldeão, provavelmente. Enfim, agora eu preciso de mais aldeões da neve. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Rápido assim? Ah, não nasceu da neve, sério? Sério que não nasceu da neve? Acho que eu não expliquei muito bem o que eu queria, né? Mas... Oi, e oi, você não. Eu precisava de um aldeão da neve, gente. Um aldeão da neve igual esse daqui. Porque eu quero que Vila da Neve só tenha aldeões assim. Menos um em específico. Enfim, agora já que eu vou ter que dropar mais pães pra eles e esperar acontecer de novo. Pão, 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 pão. Ó, um dropa pão pro outro. Bom, vamos deixar uma câmera aqui, olha. Vamos fazer assim, ó. Vamos ficar aqui de boa, vamos esperar, vamos esperar. Tá, se passou um tempo sem que eu percebesse e nasceu outro. Alegria, alegria. Agora que nós temos dois aldeões da neve bonitinho, a gente vai deixar ele crescer em paz, vai tampar aqui e vamos cuidar do resto do processo que a gente vai precisar. Bom, como eu quero fazer a Vila Oculta da Neve nessa área aqui, primeira coisa que tem que saber é onde que eu vou começar e como que eu vou trazer os aldeões. Não, aqui é um local bem maneiro também, mas não é aqui que eu quero mexer. Meu Deus, e tem uma lava ali, sei lá por quê. Bom, eu acho que a primeira coisa que a gente pode fazer é uma mini casinha aqui, só para abrigar os villagers. Então, vamos pegar os materiais, depois não se preocupe em trazer eles para cá, que vai dar muito trabalho. A parte boa é que, ironicamente, o Pedro que tem um tobogã que vai ajudar. Eu nunca achei que esse negócio ia ser útil na minha vida. Ainda bem que ele não quebrou, né? Bom, eu acabei de parar aqui, dar uma olhada na internet, em várias ideias para eu poder fazer casas para os aldeões da neve. E eu tava pensando, cara, primeiro que se eu fizer uma casa agora, vai aparecer. Porque olha só que interessante. No último vídeo pra cá, o Raul fez um mapa da cidade. E olha, ele não explorou tudo aqui não. Mas no qual o mapa pega a área da Vila Oculta da Neve, que é bem aqui. Então, se eu fizer uma casa de madeira agora, ela vai aparecer aqui. Então, pensando nisso, no momento atual, a melhor coisa que eu posso fazer é um iglu de neve escondido. Então, vamos sair buscar neve. Aí depois a gente planeja algum jeito de ocultar isso do mapa. Pode ser de modos legais ou modos legais, tipo, por exemplo, travando o mapa escondido sem ele saber, ou só fazendo alguma forma de bugar o mapa, não sei, deve ter alguma forma, com certeza tem, pra gente ocultar a nossa vila do mapa, e daí a gente pode fazer casas normais, mas por enquanto eu acho que é mais seguro fazer mesmo uns igluzinhos. Tá, peguei uma quantia razoável, vamos pegar um pouquinho de neve fofa também, né? Você é neve fofa? Cadê a neve fofa? Como eu acho neve fofa aqui? Será que esse tipo de montanha aqui não tem neve fofa? Pra lá deve ter, vamos lá ver. Aqui é neve fofa, boa. Ah, não dá pra pegar assim, é só com balde? Que legal as nuvens cobrindo aqui essa área. E bom, pra fazer esse iglu aqui, eu acho que eu não vou fazer muito mistério não. Vou fazer um iglu normal, só precisa de uma casa pra dois aldeões. Então vai ser tipo, um, dois, três, um, dois, três, um, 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 dois, três. Nossa, se bem que esse iglu ficou até que um pouquinho feio, né? Tá, vou fazer um iglu um pouco melhor, só pra não ficar muito alastro. Calma aí. Pô, os primeiros moradores da vila Vila Oculta da Neve merecem uma coisinha um pouquinho melhor, né? Tá, vamos fazer assim então, olha. Um, dois, três... Janela, que não é transparente, mas depois eu troco por uma transparente. Olha, começou a nevar aqui, que legal. Tá, tá o iglu até que simples, mas eu acho que dá pro gasto, né? Vamos só buscar gelo normal, que esse aqui, gelo aqui não é transparente, né? Se não me engano, pra cá tinha. Não, era pra lá. Opa, gelinho normal. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Tá ótimo. Seis gelinhos normais, tá bom. Uma arvrinha de pinheiro. Já vamos pegar uma sapling pra poder replantar ela, como prometido, né? Porque pra quem não tá ligado, toda árvore que a gente quebra aqui no Irmandade, no caso eu quebro aqui no Irmandade, eu prometi replantar todas. Então... Tá lá.
Ó, vamos botar uma luz aqui também, né? E agora pega umas decoraçãozinha também. Ah, ficou maneirinho até o iglu. Tá basiquinho, mas tá bom. Ó, uma crafting table ele já tem. Vou levar um rebolo e uma bancada de ferramenteria pra poder fazer encantamentos. Quer dizer, pra poder fazer itens. Duas camas soxas, mais lâmpadas. Vou levar trapdoor, vou levar vaso, levar flores. É, acho que tem tudo já, vamos ver. Aqui a gente bota a placa de pressão. Aqui uma das mesas, aqui as outras. Duas flores bonitinhas. Decoraçãozinha para poder tampar a janela e também encaixar mais decorações, como por exemplo essa daqui, eu posso tirar a lâmpada do teto, que não tava tão legal. É, aí ficou assim, ó. Duas camas, uma bancada de trabalho, outra bancada de trabalho, uma cadeira aqui e algumas decorações simples. Tá, agora a gente traz os aldeões para cá e daí a gente começa os trabalhos. O gelo derreteu. É, vai ter que ser esse tipo de gelo aqui, não vai dar pra ser gelo janelinha não. Aqui será que o gelo vai aguentar pelo menos? Bom, na teoria sim, né? Agora a gente dorme e guarda tudo essas coisinhas bonitas que sobrou. Depois eu espalho mais lâmpada por lá. Agora entra a parte intrigante do processo. Nós vamos precisar de linha. E não é pouca, é muita. O problema é que eu só tenho uma, né? Vamos ver se algum dos meninos tem. Na real tem que pegar mais fogos que tá acabando os meus também, né? Pera, deixa eu pegar mais um packzinho. Boa. O Delete tem pouquíssima aqui, só que se não me engano, ele tinha uma mob farm, né? Então vamos dar uma olhada na mob farm dele. Cara, vocês viram isso? Que estranho. Ela trabugou da hora, né? Maneiro, maneiro. Vocês já viram isso acontecer com vocês? Se sim, comenta aí. Só talvez eu tenha pego lá na farm do Delete e esqueci de gravar. Mas tá de boas. Agora a gente pega um pico de madeira. Cadê madeira, madeira, madeira? Vamos usar essa daqui. Gravetinhos. Fazemos. É, eu acho que exagerei. Bom, vara de pesca. Fazemos um barco. E agora o que eu preciso fazer é levar os meus dois aldeões da neve para a primeira casa da Vila da Neve. Que vale lembrar que eu não sei se vou fazer vários segundos, não. Eu quero fazer casa de verdade. Cada aldeão. Cada coisinha que eu levar pra lá, eu quero que tenha uma funcionalidade diferente, tá ligado? Tá bom, já temos os dois aldeões aqui. Deixa eu só aproveitar então. Vou pegar esse sino aqui que vai ajudar bastante. E duas caminhas. Deixa outra aqui sobrando. Agora eu só preciso levar eles até o tobogã do Pedrux. Boa. Eles estão muito perto agora do tobogã. Tem que dar certo. Tá, deixa eu pousar aqui. Pegou, boa. Vem. Foi? Ainda não, calma. Tá, já vai adiantar um tempinho esse tobogãzinho. Boa. Cara, eu ainda tô desacreditado que o tobogã do Pedrux foi útil. Bom, tá ficando de noite. Vamos aproveitar e dormir enquanto isso então. Tá, de dia de novo. Ele já chegaram? Opa, chegou aqui, ó. Villager no capricho. Tá, acho que já tá bom. Vamos ver. Vem. Tá prela. Eita, eles querem no buraco. É, agora vai ser um trabalhinho levemente exaustivo. Mas o que importa, o que interessa, que vai dar certo. Ó, gente, saca a sua tática. Não adiantou de nada. Enfim, deixa eu subir eles um pouco, daí daqui a pouco eu volto. Bom, passou um tempo e foi algumas varas de pesca aqui, mas estamos chegando a algum lugar, eu acho. Vai demorar um pouco? Vai, mas tá indo. Eu acho que logo aqui, já na frente, já vai ser a Vila da Neve, né? Ó, bem ali, ó. Agora foi boa. Eu tô treinando pra tentar pegar no ar, mas ainda não consegui. Mano, como isso aconteceu? Vocês viram isso, gente? Não, eles só afundam mais. Tá, acho que tá indo. Tá, estamos quase na Vila da Neve já. Que já é o território da Vila da Neve, né? Mas tem que levar eles por iglu. Ficando de noite já vai ficar mais fácil. Tá, agora não funcionou, mas tudo bem. Dá pra fazer o seguinte agora. Quebra essa placa de pressão. Quebra o carrinho e toca o sino. Tá, está indo pra cama. Foi pra cama. Aqui, os dois pegou profissão. Cada um pegou a sua. Ai, desculpa. Tá, não podia ser lampião. Eu vou pegar outro bloco que eles não passem. Vou botar um trilho aqui, peraí. Boa, trilho. Tá, vamos fazer o seguinte. Vamos vir aqui, olha. Fazer uma poçãozinha com fungo do Nether, lágrima de Ghast. Boa. Headstone. E por último, mas não menos importante, porva. E com isso, nós temos três poções de regeneração. Boa. Eu não vou fazer o esqueminha lá de fazer o village virar zumbi nem nada do tipo por agora. Por agora, o que eu preciso, na real, é de uma fornalha rodeada por madeira, que vai virar um defumador. Na real, eu não precisava do defumador, então vamos fingir que ele nunca existiu, foi um delírio coletivo. E vamos fazer um alto forno. Pronto, agora sim. Eu tenho que fazer alguma passagem secreta pra vila, pra ninguém nunca me pegar voando pra cá, né, também. Mas isso pode ser pra outro vídeo. Tá, e você é o maninho que eu preciso. Você também é útil, mas não tanto. Mas você é o cara que eu quero pra fazer o meu objetivo secreto. Pra quem não tá ligado, eu vou usar esses aldeões pra deixar tanto eles, quanto qualquer aldeão da minha vila, ou Culta da Neve, imortais. Sim, é isso que eu vou fazer. Mas antes, eu vou precisar evoluir esse villager aqui. O problema é que como eu dei um tapinha nele, tá tudo mais caro. Coisa que também? Também. Bom, de qualquer forma, eu vou precisar de esmeralda. E a única pessoa que pode ter esmeralda é o Delete. Então eu vou formar com ele. Mas antes, sei se vocês estão bravos comigo, mas é que aconteceu uma imprevista e vocês estão machucados. Então, ó, pra você e pra você. Só pra garantir, tá bom? Toma mais uma aí no...
Tô. Fiquei em mente, tá bom? Já volto. Tá funcionando, tá funcionando. Tô feliz. Agora a gente vai precisar basicamente de esmeralda pra caramba. Vamos ver se o Delete tem uma esmeralda sobrando, senão nós vai ter que farmar. É, eu vou ter que farmar. Bom, se eu não me engano, o Delete tem uma farm de abóbora e melancia, né? Vamos dar uma olhada. Bom, pelo menos de trigo ele tinha. Então pegamos alguns trigos aqui e ele deixou pegar, tá? Ou será que não? E agora a gente vai fazer troca com todos aqui até acabar essas esmeraldas. Ah, era só esses dois que trocavam? Opa, você troca? É, eu acho que vai ter que clicar um por um porque não tá mostrando direito qual que troca e qual que não troca. Ah, é boa. Foi tudo. Deu um pack doido de esmeralda. Vamos pegar a melancia e a abóbora agora pra poder farmar um pouquinho mais. E agora é só a gente trocar com todos. Prontinho. Temos um pack e 45 de esmeraldas. Agora a gente vai lá e faz troca com o nosso aldeão e se precisar a gente vem buscar mais. Bom, como ainda tá meio carinho as coisas, eu tenho uma ideia. Eu vou fazer o seguinte aqui, ó. Vou deixar isso aqui e eu vou sair do jogo. E agora, como um milagre de Natal que já passou o Natal, eu tô com a minha conta Luiza, minha segunda conta. Eu esqueci de trocar a skin dela aqui, tá com o filho Natal. Mas já que a Vila da Neve até que encaixa, né? Vamos ver se pra ela as trocas vai estar mais barata. Ah, está. Então, vamos evoluir com ela. E pronto. A botinha de couro de malha tá barata. Olha que da hora. Ó, agora ele já tá trocando um diamante por uma esmeralda ou um escudo, né? Vamos comprar escudo também. Boa. Agora, o bagulho já tá mais legal. O nosso aldeão aqui da Vila Oculta da Neve está nos vendendo armadura de diamante com proteção e proteção contra os projéteis, que vale dizer que se a gente fizer o bagulho do zumbi, vai ficar por uma esmeralda por esmeralda. Diamante por esmeralda. Mas calma que ainda não acabou. Então parece que tá mais barato ainda. Tá, tô cheio de item que tralha que eu não vou usar. Vamos esperar o aldeão trabalhar e fazer estoque aqui dos itens dele. Trabalhou, filho? Só você que trabalhou, né? Tá, como eu preciso que ele repare os itens dele e libere novas trocas, eu vou ficar parado aqui uma noite do Minecraft. Então já volto. Pronto, dormi. Estou em outro dia do Mine. O problema é que subiu o preço. Mas ainda tá mais barato que esse daqui, então tudo bem. O estranho é que esse subiu, sendo que eu nunca tinha comprado nenhuma vez, né? Mas. É, vou ter que farmar mais esmeralda. Calma aí. Não, eu vou farmar com outra conta. Calma aí, calma aí. Aqui, boa. Obrigado, Lajota. Mano, é muito engraçado jogar com duas contas. Enfim, peguei mais esmeralda aqui. Vamos fazer as troquitas. Vamos pegar um desse. E vamos pegar um desse aqui só pelo meme. Equipar. E tcharam! Temos armadura completa de diamante pra pegar com o aldeão. Fácil, fácil assim. Agora pensa comigo. Eu tenho o aldeão que me dá armadura completa. Esse aqui dá ferramenta, então ele vai dar machado e espada. E depois eu posso fazer um que dá picareta, pá e enxada. Basicamente, eu tenho todas as ferramentas de diamante por uma esmeralda. Obviamente, agora não tá mesmo esmeralda, mas é só trazer um zumbi aqui pra cá, atacar eles, fazer uma poção de fraqueza que é ultra barata e uma massa dourada que também é ultra barata. Eu botei qualquer item de diamante de uma forma rápida e fácil. É literalmente uma farm de diamantes. Literalmente. E o melhor é o porquê vocês não sabem o porquê eu quero fazer isso. E eu vou fazer mobs imortais no Minecraft. Enfim, se você quer ver isso, é bom que você continue acompanhando essa saga aqui da Vila Oculta da Neve. Eu vejo vocês no próximo vídeo. Muito obrigado por assistirem. Eu sou o Lajota e é isso. É nóis. Falou. Deixa o gostei, hein?